Hoje, quando seu corpo está lhe dizendo para ir com calma, diga isso ao seu corpo. Não hoje. Hoje é diferente. Cada minuto de cada dia. Deixe tudo lá fora, como se não houvesse amanhã. E um dia você vai olhar para trás com orgulho para a vida que você criou. Outros não vão se sacrificar como você. O sucesso é o que vem depois de você ter sobrevivido a todas as suas falhas. Você tem que lutar nos dias difíceis para ganhar os melhores dias da sua vida. A diferença está na sua atitude. A diferença está no seu querer mais. A diferença está na sua disposição de arriscar tudo por um sonho que só você pode ver. Eu sei que a maioria vai hesitar, a maioria vai se jogar e virar, tropeçar e cair. Mas você não. O maior risco na vida é não correr riscos. Eu sei que isso é verdade, essa é a diferença. A diferença está na minha persistência. Eu sei que a maioria vai plantar suas sementes. Então desistir momentos antes que sua semente cresça em grandeza não é uma opção. A diferença está no trabalho. A diferença está na sua visão. Você sabe.